A comissão mista que elabora a revisão do Código Estadual do Meio Ambiente na Assembleia Legislativa terá mais dois meses de trabalho. Nesse período, os parlamentares vão realizar diversas audiências públicas pelo Estado com o objetivo de debater o Código Estadual. O ciclo tem início no final desse mês, em Chapecó, com a conclusão em novembro, em Florianópolis. A agenda de debate será assim. Dia 28 de outubro, às 9 horas em Chapecó e no mesmo dia, às 5 da tarde em Concórdia. Dia 29 será em Rio das Antas, a partir das 9 horas da manhã e em Lages, às 5 horas da tarde. Já no dia 11 de novembro, a audiência pública será em Rio do Sul, às 9 horas da manhã e no mesmo dia, em Joinville, às 5 da tarde. No dia 12, será na região sul do estado, no município de Içara, a partir das 9 horas da manhã. E em 18 de novembro, encerra o ciclo de debates com audiência pública às 10 horas, na sede da Assembleia Legislativa em Florianópolis. A comissão mista tem o objetivo de apresentar sugestões de alterações e aperfeiçoamento do Código Estadual do Meio Ambiente. Ao longo dos anos, surgiram legislações, portarias e decretos que confrontavam o Código Catarinense. Por essa razão, a revisão deve solucionar conflitos entre as leis estadual e federal.